passando aqui para desejar um feliz aniversário para as crianças desde o começo do ano, certo? Desse primeiro semestre até julho, certo? Que Deus abençoe a cada um de vocês, muita paz, muita saúde, muitas realizações, que tenham um futuro brilhante, certo? Que eu desejo o melhor para vocês. Amo muito vocês, está com muitas saudades. Se sintam abraçados e beijados, certo? Um feliz aniversário com muito amor e carinho de tia Tati. Amo vocês.